Vaga! Mundo! Galera, voltamos aqui com o nosso GTA. Se você não jogou, já deixa aí. Se perdeu o episódio da cena da descrição, tem a playlist. Não é isso aí, Cris. É isso aí, mano. Nós estamos parando aqui. Eu tava aqui paquerando a moça aqui, ó. Deixa o joinha aí! E o desafio de hoje quem mandou, ó, foi o Leandro. Mandou pra gente lá no Twitter. Se você quiser mandar o desafio pra gente, ó, pode mandar. Só mandei um print aí da localização e da onde que tem que rampar, mano. E onde tem que chegar também, né? Então complica. É três prints então, hein? Localização, ó, localização, beleza, ó. É aqui, onde que rampa, aqui e onde tem que chegar. Lá na frente, onde eu tô apontando, ó. Fácil, né? Então manda pra gente aí, que aí a gente fala seu nome aí no vídeo, né? Isso aí, Cris. É isso aí, mano. Olha só. Ok, Eu o tô desafio. tentando ver se a mulher sobe na mão a moto, ela não tá subindo já, por quê? Pô, Cris, você tem que estar tá com uma moto bacana e tem que ser bonito, né? Ela tá jogando no chão e fala, fuck me! Não sei por que que ela fez isso. Então, o desafio de hoje, Cris, a gente tem que rampar aqui e cair Ok. lá naquela rua, lá na frente. Ah, vou fazer isso aí em 5 segundos. Porque eu vou ir atrás de você pra ver, então. Isso aqui não é um desafio, isso aqui faz parte do meu dia a dia. No! Do dia a dia na vida real, claro. Tá muito próximo aqui, hein, Cris? Aqui, já foi calculada a pressão, o torque, vambora. Caraca, eu rampei errado Nossa, na que calçada. ramp... Nossa, rampei tão vagabundamente. Cheguei, Cris. Vagabundamente. Crise inocente. Eu cheguei aqui, Não Cris. Onde tinha que rampou. rampar? Não chegou porra nenhuma. Olha aqui. Você Você chegou sem moto, sua moto ficou lá atrás? ficou. Então não vale. Porra. Vai, tá Caraca, possível, mano. Onde você tá indo, Cris? Tentando voltar lá pro. Ah, não, não, não! Ah, que raiva, mano. É só atravessar essa ponte aí e virar à direita que tá mandando. Pai, que isso? Obrigado por trazer minha moto. Que isso aconteceu aqui, mano? Ah, mano, eu não sei o que tá Ah, acontecendo aí, pô, mas. Cris, olha isso! Eu preciso pegar a moto lá em cima, vem. Onde tá sua moto? Tá lá em cima, eu fui saltar, ela ficou lá, deu uma peitada lá e Vira ficou lá. direito aí, ó. Deu uma peitada violenta ali e ficou parada, mano. Pô, como é que você conseguiu trazer sua Sacanagem. moto aqui pra cima? Aqui, ó. Quebrei até o bagulho aqui, ó. Caraca, tão forte, hein? Cadê a moto, Você mano? tá vendo? Oi. Eu achei que. Olha aqui onde a moto tá! Que mentira! Eu vi ela aqui desde o começo, mas o que que tá acontecendo? Sério? Aham. E ela tá fumando. Aqui, ó, pra vir voltar, Cris, ó. Só passar aí e Ah, virar o aqui por direito. baixo, né? Mais fácil. Vai lá no Los Santos e arruma essa moto que tá do lado. Pois é. Ela Tá do explode. lado da onde a gente É quer. só seguir reto aí e virar direito. Então Na vamos próxima lá, rua, ó. Isso, segue reto e vira à esquerda agora. Ok. Já achou ela aí? Achei. R$ 10. R$ 10 o quê? Pagamento, pô, A informação? pela informação. Porra! Informação tá cara hoje em dia, hein? Tá, pô. Nada de graça né, Caramba. nessa vida. Porra. Quem dá conselho é trouxa. Olha aí, não vou te dar mais conselho nenhum. Olha só. Caraca, eu subi num Cadê? lugar mais da hora, hein? Subi. Foi bem que o Sério? cara mostrou que tinha chegado, mas era mais na frente. Não, não, não. Acho que não, hein? Tá mentindo. É sério, pô. O cara mostrou Você já onde que chegou. cumpriu? Sim. Eu não fiz nenhum salto, o cara já cumpriu, velho. Pô, porque Isso aqui não é, dá. né? Um dia é. Da caça, outro é do caçador, né? Fica parecendo que a gente combina, né? Um dia é um conserto, outro dia não. Um dia o outro. Olha lá, vamos ver o Vamos Chris. ver. Sem a mínima chance de eu conseguir fazer isso. Eu tô soltando na calçada antes. Eu tô vendo. Eu vim mais distante, Meu viu? Deus! Bati aqui. Bateu doyle. Porra, vou fazer uma coisa mó assim, uma curva. Meu personagem tá bêbado, só pode, velho. Fica olhando, hein, Cris? Vou mostrar só uma vez. Ó, ó. Viu? Bacana. Bem legal isso aí que você fez. Cadê? Eu vou tentar não fazer isso aí. Minha moto ficou lá em cima. Veja. Eu não atropelo, Revelar não de me atropelo, não trás. me atropelo, não me atropelo, não me atropelo. Ufa. Vamos ver. A gente tá com uma velocidade sinistra. Tamo aqui. Meu Deus do céu!
Caraca! Faleceu! Porra, velho! Já falei pra você, mano. Vamos começar a usar mod, que a gente não cai mais das motos. E é mais legal. Mas entendeu? Não. Quer ser honesto nessa vida. Os caras querem ser honesto. Entendeu? O pessoal não gosta de enganar o público. Então aí a gente se fode. Né? Se fode na vida. Honestidade tem um. Se você ser honesto, tem um preço, rapaz. Mas não, a gente não pode tratar rico, nosso público favor. Como trouxa, não. Nossa! Que trouxa é isso, né, mano? A zoeira chegou outro nível agora, mano. Nossa senhora! Ó, de novo, Cris, ó. Nosso canal não tem escrito trouxa. Nossa senhora, ele morri, olha aí, porra. Olha aí, rapaz. Olha lá, nossa. Ai, ai. Não deixava aí. Tá bom, Cris, chega, senão já parece 30 news aí, mano. Tem 30 news, rapaz, ninguém vai fazer 30 news. Se a gente quiser aparecer no 30 news, a gente sabe como. É tanta coisa que a gente sabe aqui no YouTube que... Você nem imagina, meu Deus. Se a gente contar... Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Que agora o canal tá ficando um pouquinho maior, né? A gente deu uma crescidinha, né? Aí tem gente pra escutar. Vai, vai, Cris! Vai, Cris! Vai que é sua! É 100% caveira! Tafarel! Você viu isso? Vi. Aí sim, hein? Vai okay, que é sua, tá com a Cris. Nossa, moleque, olha aí, pronto, hein? Fica aí é que eu vou chegar aí também, Cris. Ah, já tô voltando pra fazer de novo, já. Porra. Eu tô voltando pra fazer de novo, olha aqui, olha aqui. Olha. É só vir lá de trás, ali é o segredo, a lenda. Sim. A lenda da ponte. Já passei direto. Vamos aqui então, vai. Que merda. Cai da moto, porra. Ok, vou de novo, hein? Nada. Nossa, eu soltei na calçada. Cara, no mesmo lugar que eu, ó. Oi, Cris. Nossa, olha meu rabo raspando aqui no negócio. Eu vi, ó. O Cris não é profissional em raspar rabo, mano. Parece e... gato quando tá com o rabo da suja. Pô, a minha mão não quer passar aqui, Cris. Tá gorda. A gente fala que é cachorro. Tudo bom, Gê? Como é que tá? Tudo bem aí? Não. Quer que eu ajuda? Não, não, não. Quer dar ré aqui, tá bom. Dá ré? Eu prefiro dar ré, é? Ai, você prefere dar ré? Eu não quei, boy. Ai, meu Deus. Que verdade, querido. Você prefere dar ré? Você prefere dar ré? Não, você que falou. Você prefere falei, coxinha ou kibe, Cris? É... Eu prefiro coxinha. Você? Eu também, mano. Não, mentira que você prefere esfirra, que eu sei... Não! Nossa senhora. Achei que já tava morto isso, mano. Eu nunca esquecerei, mano. Rapaz, bagulho sério, eu até esqueço. Agora, pra zoeira, rapaz, quando não tem jeito de escapar, eu vou lembrar disso daí, eu vou contar pros seus filhos. Nossa senhora! Eu subi de novo, Cris. Eu vou contar pra todo mundo. Como é que tá embaixo? Eu vou contar pra todo. Será que eu posso contar essa história? Não. Não posso, né? Não pode. Por que não posso? Proibido, pô, por lei. Senão, se processar, é tudo aí, Cris. É, isso aí até um risco mesmo. Mas depois assim, vai mesmo. Vai zoando, vai. Mas eu mesmo assim eu podia contar, ia. Foda-se, contar com senhora. Nomes fictícios. Não, pô, não fictício. É, não, qualquer. Então... Aí pode escrever aqui, ó. Qualquer semelhança é mera coincidência. Sim. Vai falar que era um mineiro também, né? É, um mineiro e uma esfirraria paulista. Tá bom. Não, será que não rola? Não rola não, Cris. É, eu podia contar, velho. Aliás, eu podia contar várias coisas. Calma aí, Cris, vamos junto agora. Vamos junto. Eu vou contar daqui a alguns dias. O que, que você acha? Vamos junto? Nossa. Pronto. Daqui a alguns dias eu posso contar? Não. Ah, que otário, mano. Olha só, não traz a polícia pra mim, eu tô aqui de boa. Eu ainda acredito nesse golpe do Jean, esse golpe do Jean caiu toda vez, velho. Sai daí, carro. Rampa de novo. Oh, pesado pra caramba. Você achou que a moto ia sair voando ali, Cris? Ai, caramba, vagabundo. Não! Olha, quase que eu peguei! Ai, droga! Eu vi isso aí.